Hi, my name is Laura Hitmeister, and I am a Chica Poderosa ambassador. Hola, soy Sandra, soy embajadora de Chicas Poderosas en México. Soy Hazel Fallas, embajadora de Chicas Poderosas en Costa Rica. Hi, my name is Adriana Garcia. I'm the ambassador for Chicas Poderosas in Brazil. Olá, pessoal. Eu sou a Mariana, embaixadora das Chicas Poderosas no Brasil. Eu sou Carolina, embaixadora de Chicas Poderosas em Chile. Olá, sou Teresita Goyeneche, embaixadora de Chicas Poderosas em Colômbia. Olá, sou Lilian Martínez e sou embaixadora de Chicas Poderosas em El Salvador.